dos sete comportamentos ou campos de obstrução emocionais que impedem a realização dos seus sonhos. Primeiro, olha só, o seu desejo não é claro e específico. E aí, o universo não consegue te entender, teoricamente não consegue entregar. Segundo, você não visualiza o teu sonho realizado. Não é pensar no sonho, você olhando para o teu carro, você está dentro do carro dirigindo o carro. Já é seu, na tua garagem. Viu como você erra? Você não acredita que é realmente possível alcançar esse desejo. E se você mesmo, que é o criador dessa história, não acredita, como é que o universo vai te dar se você não quer? 4. Você não se sente merecedor do que está pedindo. Não tem vibração, não tem campo para trazer, para materializar, para magnetizar. 5. Você não permite. Você não aceita. Lembra a historinha do deixa eu carregar tua mala? Posso te ajudar? E você não. Não está aceitando. Então, começa a mostrar para a mente que você está em posição de recebimento. E o 6. Você não acredita que você já tem, que já é seu, Vostagrad Bradham. Viver como se o fruto daquilo que você quer já foi atendido. Pedi e recebereis, não é? E o 7. Você pede algo que realmente não quer, ou parte do que você não quer, por não ter clareza daquilo que você quer. No entanto, se você está animado com a sua escolha, você vai aumentar o poder da sua frequência vibracional e os resultados virão conforme o seu desejo. Você deve fazer o que puder para manter o seu entusiasmo. Isso fará com que o seu sonho se torne realidade. Por outro lado, se você reclamar de alguma coisa ou lutar contra algumas coisas, você vai trazer para si mais do sentimento propagado. A lei da atração, ela funciona assim porque o universo só tem uma maneira de agrupar essas energias. E essa maneira é agrupar vibração de energias negativas com energias negativas. Assim como agrupa frequências semelhantes com mais energias positivas. Sua negatividade sobre um assunto irá retornar para você como resultado negativo para este assunto.